Aí, saímos de lá, mano. O Chorão inventou, não sei, da cabeça dele levar nós pro Bahamas, mano. Do nada. Caralho. mano. Telã. Do nada. Esse é o mais caro que tem. Não, falou, vamos num lugar da hora. Eu falei, lugar da hora. Eu falei, caramba, churrascaria. Eu já escutei essa história. Até que o pingo. Como que era o pingo? Não, o moleque, um branquinho. O Bill. O Bill. O Bill ficou pra fora. Ficou pra fora? É, ele Eu era, já escutei essa história era, em algum lugar. Ele era menor. Nossa. Aí, mano, pegou as duas vozes e foi pro Bahamas, mano. Só que pra mim, ele falou, vai num lugar da hora que não sei o que. Eu falei, mano, churrascaria, mano. Nossa, <laughs> bobão, mano, bobão. Churrascaria que não sei o que. Eu falei, nossa, vou arregaçar de comer. Aí desceu, olhei assim pros lados, desceu o bagulho tudo escuro. Eu falei, nossa, tem um segurança na porta. Não, ele não pode, ele é menor. Falando do B, eu falei, mas por que menor não pode comer? Na comida? <laughs> aí eu comecei a olhar, aí eu comecei a entender. Eu falei, mano, é puteiro, mano. Falei, nossa, mano, mas eu tinha namorada pai. Tipo, eu nunca traí minha namorada, pai. Eu falei, putz, mano, tá errado, mano. Tem nem como eu entrar nesse bagulho. O que eu vou fazer aqui, tipo, mano? Nada, tipo, eu vou fazer o quê? Aqui não é restaurante, não é nada. Tem, tem, tipo, eu não quero mina. Tipo, eu tava em outra vibe, eu tava numa vibe de skatista. Eu queria viver o sonho de skate, não queria Sim. comer mina ainda mais puta. Não queria isso daí. Aí entramos no bagulho eu. Mano, daí você olha. Tipo, Mudou mano, de 10 em 10 segundos. Né? <laughs> Na hora que. Viu que... as modelos. Oh, que legal. Não derrubou aqui. Na hora que eu vi, eu falei: Caramba, mano, o bagulho é sinistro, mano. Sinistro, mano. Eu tô contando um bagulho aqui agora que nem sei se, eu... se podia. <laughs> Mas essa história já é conhecida, é, mano, no mundo do. Tá, dos... mas será que a mulher do cara sabe? Vai saber se alguém que conhece a mulher do cara vai contar agora um bagulho desse, mano. Essa história é mais conhecida que tudo. É, que é tomara, louco. mano, que não seja pela minha boca. Mas enfim, entramos no bagulho, mano. Eu olhei, eu fiquei abismado, mano. Ou eu nunca tinha visto daquele jeito, mano. Tipo, e ainda <laughs> sem embalagem, mano. Tinha visto na televisão com embalagem, sem embalagem ao vivo assim nunca tinha visto, mano. E mó galera ele levou? Mas 12 pessoas, mano. E todo ah, mundo... Teve e um. um... Aí ele começou a distribuir 100 dólares pra cada. Faz o que você quiser, tal, tal, tal. E eu tava num cantinho tomando um Guaraná. Sentadinho, quietinho. <risos> quietinho. <risos> quietinho. <risos> tomando Toma... um Guaraná. Não, tomando um Guaraná, quietinho. Com a aliancinha no dedo, assim, ó. Tomando meu Guaranazinho aqui, assim, quietinho, na cadeirinha. Daí, dois juntou 200 dólares e eles não tinham 200... Tipo, a mina queria 200 dólares e eles tinham 200 os dois. Aí ele falou, mano, será que rola, aí, tipo, nós dar 200, aí cada um brinca um pouquinho e tal, porque nós não temos cada um 200, a mina não. Começou aí, cada um pra um quarto, eu comecei a ficar sozinho. Sozinho, lá assim, olhei uma mesinha de sinuca, acabei de começar a bater as bolas, bolas brancas, pá, pá, colou duas. As duas minhas colou e falou assim, e aí, gatão, vamos esquentar? Eu falei, nossa, tô com o maior calor já, mano. Eu falei, mano, já tô com o maior calor aqui, não... nossa, tá, tá suave. Ela quer jogar uma parte? Eu falei, não, vamos jogar. Acabei de ir pra a pé, tô assado. <laughs> então, eu não tô em Vire condições. Vira sangrando. Não tô em condições. <laughs> Daí que eu comecei a jogar uma sinuca com as minas, tá ligado? Duas minas. E aí nisso o Chorão pegou e colou. Aí eu tava. Na real, antes disso o Chorão colou. Eu tava sentado. Aí o Chorão chegou em mim assim me deu 100 dólares. Eu falei, putz, mano, o que, que é eu eu fazer com isso aqui? Eu não tenho o que fazer, Chorão. Eu tô suave. Aí ele porque falou, não, pega. Eu falei, mano, mas chamava de chores, né? Eu falei, eu oh, chores, tô suave, mano. Não, não quero, não precisa, mano. Não vou fazer nada com esse dinheiro. Ele, mano, por quê? Eu falei, ó, oh, fiz assim pra ele. Aí eu fiz assim, ele pegou e veio e deu um soco assim. Eu falei, não, mano. <laughs> eu falei, mano. Aí eu peguei e falei, não, mano, eu namoro, mano. Ele falou, mas o que que tem que ser namora? Eu falei, mano, tem que. Ir, tá ligado? Ela não tá aqui. Eu falei, mano, mas eu tô aqui, eu sei que eu, que eu não vou fazer um bagulho desse, desse com ela. Mas você não sabe. Você, você tá... Ele falou, oh, mano, na moral, independente, mano. Fica aí, tô. Dinheiro é seu, você faz o que você quiser com ele. fiquei com 100 dólares. Eu falei, ah, tá bom. Aí ele catou, foi com duas minas, pá. Falei, baixinho, como se não fosse um. <laughs> aí ele foi, daqui a pouco ele voltou, mano, largou as duas minas e voltou, pegou na mão e falou, mano, cabreiro, mano. Ele falou, cabreiro, isso que você fez, mano isso que você fez foi um bagulho cabreiro, porque se você tivesse ido pro bagulho eu ia achar da hora, porque eu tô vendo vocês felizes, eu quero ver vocês felizes, mas você não ir, eu achei mais da hora, porque eu sei que você é um cara que eu podia confiar muita coisa, porque eu sei que você não ia me trair, mano, porque você não tem ninguém para provar, pra te caguetar e você não traiu, tá ligado? Tá confiando numa pessoa que nem tá perto de você, então, mano, foi da hora isso que você fez, mas ele falou, mano, eu, é outras fitas um dia a gente conversa. Devolve os 100 dólares, dólares.